Estamos de volta com o Fox Nitro e a gente vive falando, né, da dificuldade que existe no Brasil de formação de pilotos e tudo mais. Tem molecada surgindo bem no automobilismo brasileiro e mandando recado pra gente. Querem ver? Vamos lá. Olá, pessoal do Fox Nitro. Aqui é o Gianluca Petekoff, piloto de kart da Academia Shell Racing. E esse ano, depois do ótimo resultado do Campeonato Mundial do ano passado, algumas portas se abriram na Europa e eu vou ter a oportunidade de correr na equipe Tony Kart, que é a maior e principal equipe de kart do mundo, onde grandes pilotos já também correram. E subindo de categoria, pilotos profissionais do kart, campeões mundiais de até 25 anos, vai ser um novo desafio. A Tony Kart também tem uma parceria técnica com a Academia de Pilotos da Ferrari, então, além das minhas corridas, vou estar em Maranello também para algumas atividades. E conto com a torcida de vocês, realmente vai ser uma temporada com bastante trabalho aí, mas obrigado a todos e vamos lá. Boa, legal, legal, legal. É sempre legal ver um garoto sorrindo, 14 anos, tem o Gianluca Petekoff no kart, ele que está nessa academia da Ferrari, vai trabalhar junto com o Maranello. Gustavo, você que começou no kart, como quase todo mundo, né? Isso é importante para o moleque nessa idade já ter essa